Fala galera, tem participação especial no vlog especial hoje para mostrar para vocês aqui no Shopping Roma, no Paraguai, os preços dos produtos da Xiaomi, não é isso, João Pedro? Vamos ver se é bom mesmo. Vamos ver se é bom mesmo? Bora! Pedro, vamos começar por onde? Com essa bomba de encher pneu. Cara, a gente tem uma dessa, só que é de uma outra marca que a gente tem, que é a Baseus, e funciona bem, né? Sim. Quanto que ela tá saindo, filho? 40 dólares. 40 dólares, olha só, pessoal. Carregador veicular. A gente tem dois tipos de carregador aqui. Um padrão da Xiaomi, tipo C, de 20 watts, tá vendo ali, filho? Tá quanto? Sim. 8 dólares. 8 dólares. E esse daqui, o carregador veicular? 10 dólares. 10 dólares. Cara, olha isso daqui, que maneiro. É automático pra fazer esponja... Saía a espuminha pra lavar a mão? 11 dólares. Não, tá 13, filho. Ali, ó, 13. Ah, tá. É. Fone da Xiaomi, pessoal. Fone da Xiaomi tá saindo 4 dólares. Nossa, baratinho. E tem o preto que é 4,50. Pessoal, olha só. O que que é isso aqui, filho? Olha só, esse sensor de movimento, filho. Quanto que tá? 14 dólares. 14 dólares. E aí a gente tem ali atrás, ó, o Xiaomi, um outro sensor da Xiaomi, que tá saindo 11,50, tá vendo? Ó, Mi Box, o pessoal quer saber muito. Quanto que tá, filho? 79, né? É, 79 dólares. Aí tem aqui o AirBuds, que vende pra caramba, tá 17 dólares e 39. Secador da Xiaomi tem também, só que eu não sei o preço que tá. Aí a gente tem esse carregador aqui, ó. João Pinto já saiu. A participação dele era especial, ele foi embora, não quer mais me ajudar, tá vendo? Ó, vem cá, tu não ia participar do vídeo? Tu tá metendo o pé já? É? Ele tá, acho que continuava sozinho, a participação era especial. Ó, o cabo tipo C da Xiaomi tá saindo 5 dólares e 50, pessoal. Olha esse aspirador de pó da Xiaomi. Meu amigo Matheus Kaiser tem ele. Parece bom, hein, gente? Parece mesmo, né? Celular, 147 dólares, o Note 9, pessoal. E eu tenho também aqui, ó, o 9T, 169 dólares, beleza? Ó, os relógios aqui, ó, também, ó, o Mi Band 6, 38 dólares. O Mi Stick, 41 dólares. Aí, ó, caixa de som da Xiaomi, 37 dólares. Aí a gente tem a linha Amazfit sem GTS 2E, 106 dólares. Então, olha lá, pessoal, 50 dólares o Bip, 50 e 60. Lembrando, sempre tem dois preços, o IVA é para quem é morador aqui do Paraguai, né? O turista, ele paga sempre o preço menor. Só o Shopping Roma, ele fica aqui ao lado direito. Quando você chega ao Paraguai, você vai ver a rotatória, você vai fazer o quê? Você vai virar a direita, você já vê um prédio gigante, lindo. Então aqui você vai encontrar esse setor novo aqui, primeiro andar. Foi todo reformulado, tá praticamente todo tecnológico, né? Purificador, 220 dólares da Xiaomi, tá vendo, ó? Pessoal, 150 dólares esse daqui, ó. Esse aquecedor aí da Xiaomi, tá vendo, ó? Bonito? Tem mais, a luminária da Xiaomi. Essa daqui, ó. Mi Smart LED, cara, 81 dólares. Ele conectado com Alexa e com Google. Cara, sensacional, muito top. Para fazer a decoração. Aí você tem isso aqui também, ó. Que é o quê? 48 dólares. Que é isso, gente? É aqui, ó. É um vácuo clean. Pô, interessante, hein? Não sei para que serve, mas tá aí. Roteador da Xiaomi, 13 dólares. E secador da Xiaomi, 30 dólares. Gente, aqui acho que é o lugar que eu mais tenho os produtos expostos da Xiaomi. Cara, tem de tudo. Os carregadores originais, ó. Tem mais coisinhas aqui que eu não mostrei pra vocês aqui. Tem muita coisa bem bacana. Ó, a câmera. Tá vendo a câmera da Xiaomi? 36 dólares. Tem um carregador e esse tá sem o preço. Eu não sei quanto tá. Tá sem etiqueta com preço ali, ó. Carregador Powerbank. Ó, você tem um cabo ali também, ó. Um cabo mais resistente também, ó. 4,50, que é esse aqui, ó. Vale ressaltar, pessoal, que aqui o Roma, ele é um dos maiores importadores e distribuidores de produtos eletrônicos do Paraguai. Ele é representante de marcas exclusivas, como por exemplo, ele é distribuidor da Cat, GoPro. Então, muitos desses produtos que você vai encontrar nas outras lojas do Paraguai, eles são obrigados a comprar aqui na Roma para revender por aí, né? Então, é essa parada. Então, vídeo rapidinho, DJI, Microsoft, Cat, Dell, Scandisk, Razer, GoPro, JBL, marca própria Vision, Oster. Você tem Cucinar, que eles são distribuidores também. Então é uma loja que vale a pena você vir conferir e dar uma olhada. O vídeo de hoje é esse, pessoal. Participe dos nossos grupos. Vai vir para o Paraguai e quer viajar com a gente para conhecer um pouco desse universo. Tem links aqui da Lomar, que vai estar com uma promoção incrível também, que é o Lomar Happy Days. Se inscreve para conseguir os melhores preços e descontos aí para tudo aqui no Paraguai e Foz do Iguaçu. Participe dos nossos grupos também, tá? Tem aqui embaixo na descrição de vídeo. Todos os grupos. A gente vai ficando por aqui. O vídeo de hoje é esse.
fui.